Por que deveríamos acreditar que o contato em massa está próximo? Né? Simplesmente porque nós estamos, num momento de nosso planeta, muito perto da autodestruição. Né? E só tem uma forma de evitar a autodestruição desse planeta: é uma intervenção superior. Então, nós temos duas saídas. Ou os ETs chegam e se mostram e causam uma mudança radical em nosso mundo. Não vai fazer diferença nenhuma porque tudo isso aqui estiver destruído, é vamos para Ainda vai encontrar o ZT todo lá, esperando a gente de braços abertos, para dar um rolê e levar a nós para o planeta Chupão. <laughs> né? Levar a nós para o planeta Chupão é ótimo, né? Quem mandou destruir essa merda? Agora é tudo para o Chupão. Vocês conhecem o planeta Chupão, né? Tem até nome o planeta Chupão, sabia? Ele tem nome. Né? Os espíritas já dão nome para esse planeta Chupão. Hã? Não, não é Ercole. Não, nem Nibiru, nada disso aí. É Tem um nome espírita. Os espíritas não falam Hercolo, não, não, tá nada disso. qual seria o ácido destruidor que se acasaria, tudo isso aí vem da, da, de outras teorias. Né? Mas seria um planeta da Idade Média, onde essa civilização densa, ruim, né? kármica, teria que ser transportada para lá. Onde você estaria com a sua vibração áurica compatível com, a, com a, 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 o projeto daquele planeta? É isso. Procura para mim aí o nome do Espírita, Hã? Pega um celular. Nome Espírita do planeta Chupão. Vocês vão achar logo. É o um, é, é um nome. Né? Kiron isso ah lá Kiron que os Espíritas falam, tá? Kiron é esse mesmo. Obrigado, Jonas.